É o negritinho iluminado lá, encontro de MCs, entrevistando MC ali. Novamente, ele tá na Space Funk. Boa família, essa finalidade de começar a fim pelo começo da vida, Deus abençoe, protege e guia todos os nossos sonhos, passa os seus objetivos, nunca desista, persista que você realiza, afirma a vontade, porque não pode realizar os seus sonhos, nunca desista aquilo que você pede para Deus toda noite, queria acreditar que tudo é possível, já o suficiente para viver. Deus abençoe, iluminação certa, menino, passe de estar. Que tá com a vida, sem pressa, tinha de outra vida, vai passar. Então vai no passe de tarde, que tu chega lá. Olha que meninão. DJ? Mano, tem uns 10 anos, só que antes anos. Eu era MC, tá ligado? Você era MC? Como assim? De 2 anos que sou DJ. DJ, mas não deu certo? Ah, porque eu vi que o meu foco não era muito cantar, tá ligado? É, ia mal, dar... É, ia mal pra caralho. Mas tipo, eu sempre consegui dar a música, tá ligado? Certo. Meu foco sempre foi fazer a música, tá ligado? Correto. Eu sempre gostei desse processo de ver a música sendo feita, pá e pô, tá ligado? Certo. Aí eu já me identifiquei, comecei a pesquisar no YouTube lá como que fazia o bagulho, mano, meti mágica. Tá, mas vou falar pra você, mas você canetava? Canetava. E quem te inspirou? Falou, você é MC, é? Ah, mano, MC não, não tem como. MC quem? Logo. Papão? Chama, mano. Vai seguindo só a primeira música? Vai ser engraçado, certo? Eu não lembro, mano. Nossa. Não tem como não lembrar do dia. MC, MC. Nossa, bagulho é foda. Aê, a Space tá como, certo? Se falhar com o DJ, tem a opção de MC. Eu não sei. Correto, é. E qual foi a sua primeira produção? Quem foi o primeiro MC? Minha produção foi eu mesmo. Eu produzi eu mesmo, tá ligado? É nada. É. Deixa eu ver se eu sou bom. Você foi lá e... Você cantou sua música? É, eu falei, cantei, falei, mano, vou fazer, tá ligado? Tinha um PC lá, mano. Quanto tempo fez isso? Ah, isso aí já tem uns 2 anos, 1 ano e meio, vai, porque eu já sabia produzir um pouco. Correto. Tá ligado? Aí eu fui no estúdio lá gravar minha voz, trouxe a voz pra casa, não pensei lá não, comecei a mexer. Eu tinha baixado outro programa já, certo, pra aprender. Aí eu fui produzindo lá, mano, eu gostei, tá ligado? Aí eu comecei a mudar mais pra isso, tá ligado? Ficar mais a produção, eu tô hoje aí, mano. Tá ficando assim. E dá quanto tempo de conhecer? Faz 2 meses agora. Como que você veio pra cá? Mano, o outro parceiro meu, que era DJ, tá ligado? Ó, você vê como é que é o bagulho. Conta, o outro parceiro aí, que é parceiro meu, DJ Tom, pra mandar um salve pra ele. Lá de Jabaquara, tá ligado? Certo. Chão bravo, tá ligado? E, tipo, ele tá aprendendo a produzir, tá ligado? Eu sempre sou um cara, tá ligado? Que se você me chamasse no Insta e falar, mano, me dá uma dica de produção, se eu souber, eu vou te ajudar, tá ligado? Se eu souber, eu vou falar pra ele, ó, não sei. Mas sempre ajudava ele de conta, tá ligado? Ele falava, mano, como faz isso, como faz aquilo. Aí eu fui ensinando pra ele. Aí ele viu no Insta da Space, que ele tava precisando de DJ, tá ligado? Aí ele mandou mensagem, falou, viado, eles estão precisando de DJ, eu ainda não sou bom, mas você já tinha lá, se quiser ir lá. Já mandou o papo. Aí mandou o contato, tá ligado? Do Cleiton, até foi o Cleiton Dobro. Aí eu mandei mensagem pra ele, falei, então, pá, vocês estão precisando de DJ, ele falou, manda seu trampo. Aí eu mandei, aí ele demorou um pouquinho, falou, mano, não é o que ele tá procurando agora. Eu falei, não, suave, ele falou, não, mas já vou ficar com seu contato. Aí isso era na segunda-feira, no domingo, no sábado ele me ligou, falou, você quer vir fazer um teste na segunda-feira? Eu falei, vou, mas aí eu já fiquei, mano. E quem foi o primeiro? Qual foi o primeiro som? Primeiro? Aqui. JL, isso é JL. JL, mas já soltou o trampo? Não, ainda não. Não? Tá lá um ponto primeiro que eu fiz. Mas você já tem produção sua nas pistas? É, tem. Depois do Space eu tenho aí Chevetão da Gabi Voladora, tem um do Simon. Qual que bateu mais? Acho que é do Simon. Quanto? Acho que é do Simon tá chegando às 6 já, acho. É? Já tá no passinho de táxi, não. 2 meses? Uhum. Tá bom. Não, porque essa música tem nem 1 mês. Não, tô falando você, 2 meses de... De produção aqui na Space. Porra, na Space. Na Space. De produção você tem 2 anos, né? Corrigindo, que eu nem tinha dado essa atenção muito, sério. Você sabia que ia chegar, né, menino? Tá, isso mesmo. E o que você almeja, o que você procura no funk, Kibar? O que você acha que o funk pode proporcionar pra você, né? Porque assim como eu sou de produção, eu sou de palco também, de tocar pro show e tal. Então eu espero, mano, eu almejo, tá ligado? Uma coisa é um reconhecimento pela minha imagem, tá ligado? É. Não só pelas produções, as pessoas conhecem as produções, lógico, é o principal, como DJ. Eu quero que as pessoas conheçam a minha imagem, tá ligado? E queiram, tipo, se vestir, eu vi, tá ligado? É. Usar o cabelo que eu levo, assim, tá ligado? Você vê que eu gosto de o menino vai querer ser o cara da moda, que eu mandar vocês falar.
É, tá ligado. Isso que você propõe, você tá buscando. Tô buscando isso, tá ligado? Correto. E a Space? Pra você, o que significa pra você hoje? Né? Sem maldade, pra mim a Space, mano, pra mim no funk é tudo, viu? Porque não só no funk, na vida. Porque eu entrei aqui é uma família, tá ligado? Correto. Porque, tipo, não só aprendi muito com produção com os outros DJs que trabalham aqui, tá ligado? Que são DJs que tá estouradaço, mano. Música de 10 milhões, 20 milhões, tá ligado? Correto. Não só isso, mas também aprendi coisas que eu vou levar pra minha vida toda, tá ligado? Tipo, como me importar em alguns lugares, tá ligado? Correto. Como entrar e sair em lugar que eu, tipo, não imaginava, tá ligado? E pouco tempo, qual que foi o momento que, você, que a experiência te proporcionou que você falou, opa, não, onde eu tô? Tá, mano... Pra ser bem sincero, desses dois meses, mano, eu tenho 90 dias, mano. O dia que eu lojei aqui, mano. Papão. O dia que eu lojei aqui, eu falei, mano, ele... como é que eu tô, mano? Tô pulando dentro do estúdio, tá ligado? Você chegou todo de cima, todo de som dela? Não, então, mano, deixa umas vozes aí, vamos ver o que vai dar, mano. E, mano, ele chegou a deixar as vozes? Deixou, mano, deixou o meu tá ligado? Papão? Mas quem você almeja produzir um som ainda? Você vê assim no mercado do funk, assim? Que eu ainda quero mesmo produzir um som, tenho uma vontade, mano. Do Lipo. Do Lipo? Do Lipo. Não tá longe, né, mano? Correto, tá próximo, é uma família. E um MC antigo? Antigo? É, que tá na luta aí. Tem Neguinho Cacheta, tem vários aí, tem o Bebê, Kelvinho, tem vários. Mano, tem vários, mano. Mas um que é antiga, das antigas, mas fala que até hoje, você fala, nossa, seu Brasil dele. Seu Brasil é então, mano. Pra mim é o Lô, mano. Que sempre, desde o começo, foi minha inspiração, tá ligado? O LOL, né? Um dia, se eu chegar pra dizer uma dele, mano, sei lá, vai ser mó gratificante pra mim, tá ligado? Vai ser, sim. Vai ser como se eu estivesse realizando, tipo, pelo menos metade do meu sonho, do tá? seu sonho. Correto. É, tipo isso. Você almeja muito grande pra você, menina? Ah, mano, eu amei, tá ligado? Sonho um pouquinho alto. Eu sonho um pouquinho alto, porque eu acho que assim, tipo, sonhar alto não é, que, não é ser ambicioso, tá ligado? Correto. Você tá almejando o melhor pra você, tá ligado? Certo. É isso mesmo, pago lá. De verdade, é como um menino, não é? Experiente nas palavras, sabe o que fala, é manobra daqui, manobra daqui. Isso é total, porque vale. Aí, família, inscreve no canal, ativa o sininho, certo? Fica por dentro de todas as novidades, que é o seguinte, Negativa começou a fazer uns conteúdos, sabe? Não, na Space Funk. Vários conteúdos aí. Você foi o primeiro. Foi o primeiro, com licença, vai na porta, tá bom? Ai! Aí, você não consegue ser o primeiro, hein, mano? Você tá de verdade, menino. Papo, você é o primeiro. Visão, bota lá no canal, vai divulgar? Lógico, você é louco. Mentira. Não, quero like, quero like nesse vídeo. Quer like? Chega na minha, gente. Vai chegar, cara. Vai chegar as camisetas novas que não tem escrito posição atrás. Você vai chegar as camisetas. Ah, satisfa, meu. E é o seguinte, hoje nós temos o poder. Olha aqui, tia Lili. O senhor já gravou uma comigo lá, ó. Ah, é? Deixou o seu. Já deixou uma comigo foda, hein, moleque. Vai vir, aguarde. Então, muita novidade no canal, certo, família? É o seguinte, ele você vai ver sempre no meu canal. Por isso que é uma entrevista meio curta, tá ligado? Porque ele vai sempre fazer um conteúdo comigo, certo? Legal, tamo junto. Nós vai estar fechadão. Satisfa? Satisfa minha, pai. Toda minha. Marcha, família. Stanley, entrevista. Confere aí. É o seguinte, vou falar o último aqui, ó. Seja fiel no pouco e Deus colocará no muito. Se liga, presta atenção no que eu vou te dizer agora, menina. Guarde pra sempre no seu coração. Stanley, entrevista, sim. Eu quanto te apresento você, ó, a liga. Space Funk. Vai, merece até levantar, essa daqui é verdade. Isso aqui serve pro ser humano. Ser humano, ó, visão. Quanto menos você demonstrar o que tem, mais valor você vai ter. Mas por que você tá falando isso? Porque você demonstrando o que você menos tem, você vai ter mais valor pelo que você é, pela sua dignidade, pelo que você passa. Não adianta você passar positividade você fazendo negatividade, porque a verdade do ser humano é uma só. Você é o que ninguém tá vendo. Você é aquele momento que você tá sozinho. Você é essa pessoa. Papão! Papão! Se inscreve no canal, ativa o sininho, foi mais um jogo, você tá com o Stanley.